Atenção, momento de expectativa no Newton Santos, Damian Soares calibra o centro, executa Bastos! Eu fico doidinho, doidinho, doidinho! O gol! Cruzamento perfeito, Bastos subiu muito, de cuca legal, tiro zero do placar. Basta ser sincero e desejar profundo, você será capaz de sacudir o mundo. Vai, tente outra vez, Bastos, Bastos, e não diga que a vitória está perdida. Se é de batalhas que se vive a vida, tente outra vez. De tanto tentar, tentou, tentou, glorioso, paga no tapetinho, cuca legal, inapelável para Fábio.